Ela, declama junto ou não? Não. Ela só é companheira, só isso é coisa de mim. É sua? É. A senhora quer aparecer também? Eu queria aparecer, que era bom. Mas ela não quer, ué? Não, deixa ele fazer. Só ele? Ela não te apareceu não, né, Maria? É, pode fazer sozinho mesmo. Então, vou começar falando o seu nome. Qual que é o seu nome completo? Meu nome é José Domingos e eu tenho 80 anos de idade, eu tenho, uma poesia que chama-se Jogador de Baralho, eu vou gravar essa uma. Então faz 60 anos que tem na minha cabeça. Então era um cidadão, gostava de jogar baralho. Então ele amanhecia jogando baralho, mas era muito religioso, gostava de ir na missa. Então uma noite ele foi jogar baralho, e amanheceu ele esqueceu de ir na missa. E aí ele falou, e agora como é que eu faço? Eu não tenho um livro de reza, como é que eu faço mais de ir na missa? Aí ele falou, tá bom, eu vou na missa mesmo, eu vou levar o baralho, vou fazer do baralho um livro de reza. Então começa assim, jogador na igreja. Um domingo eu fui à missa, cumpri minha obrigação, por eu não ter um livro de reza, eu levei um baralho na mão. Eu estava dentro da igreja, com meu baralho levado. Eu não vi perto de mim um sargento ajoelhado. Dali a pouco ele saiu, foi da parte ao delegado. Diz, na igreja tem um homem fazendo um grande pecado. Dali a pouco na igreja, eu vi entrar dois soldados. Entrou e me disse logo, seu moço, o senhor está intimado. Seu doutor mandou chamar para ser interrogado. Na rua que eu passava, o povo todo me olhando, não sabia o crime que eu tinha, um baralho levando. Assim que eu fui chegando, na presença do doutor, ele foi me interrogando, chamando de pecador. Me perguntou se na igreja é lugar de jogador. E eu fui responder para ele, meus pensamentos não falham, eu fui na igreja rezar para Deus, para diminuir meus trabalhos, por não ter dinheiro para comprar um livro de reza, então levei na mão um baralho. Seu doutor, vou fazer a explicação. Depois de bem explicado, o senhor vai me dar razão. Verá que em todo baralho tem sincera devoção. Quando eu pego no ar, que tem uma pinta somente, me lembro que existe um só Deus onipotente. Pois quando nós chamamos por ele, é certo que está presente. Quando eu pego num dois, com gosto me lembro eu. Me lembro das duas tábuas de pedra que o Criador escreveu. Quando nas sarças ardentes, o Moisés apareceu. Quando eu pego num três, rezo com sinceridade. Me lembro das três pessoas, da Santíssima Trindade. Que é o Pai, Filho e Espírito Santo. Olha só um Deus de verdade. Quando eu pego num quatro de pau sem cruzado, me lembro dos quatro cravos que Jesus foi cravejado. Ele foi preso sem dever crime, morreu sem dever pecado. Os cinco me faz lembrar aquele dia de dor, das cinco chagas doídas que sofreu nosso Senhor. Derramou seu sangue tudo para salvar o pecador. Quando eu pego num seis, me vem logo a recordação, os seis dias da semana na obra da criação. Em seis dias Deus fez tudo sem nada pôr a mão. O sete me lembra a hora, hora triste e amargurada, dos sete passos de Cristo, da sua paixão sagrada.
com 7 espadas de dor, a mãe de Deus foi cravada. Quando eu pego no 8, e 8 pinta quando tem, me lembro que não deve se amar falso a ninguém. Quem ama falso nos outros, o perdão no céu não tem. Quando eu pego no 9, e vem logo a emoção dos 9 majestosos da Virgem da Encarnação, que Jesus sofreu no ventre da Virgem da Conceição. Quando eu pego no 10, não posso mais esquecer os 10 mandamentos ficaram para o homem se reger. Quem cumpre seu juramento não tem sua arma a perder. Quando eu pego na dama, me lembro da Virgem Maria, e certo não fosse ela, ai de nós o que seria, ela é a mãe de Deus e do pecador na agonia. Quando eu pego no rei, me vem logo na memória, me lembro de Jesus Cristo, o divino rei da glória. Ele não precisou da força para alcançar a vitória. E foi assim, senhor delegado, que eu fui na igreja rezar. Agora estou às suas ordens. Faça de mim o que você desejar. Me ponha na cadeia ou me deixe retirar. O delegado pensou, pensou. Aí viu que eu tinha razão. Começou a perguntar. Por que razão eu deixava? O valete sem contar. Terminou. Isso tudo porque ele esqueceu o livro de reza, né? É, ele esqueceu o livro de reza. Inventou na hora. Inventou no baralho um livro de reza, né? Muito legal. Então, isso o senhor aprendeu onde, seu Zé Domingos? Ah, eu aprendi de cabeça, isso faz 60 anos. O senhor escutou de quem, o senhor lembra? Ah, nem sei de quem que é o ator, tenho que perguntar, eu não sei, eu aprendi de cabeça. Foi no rádio? Foi gente do rádio? É, eu vi no rádio, antigamente, 60 anos atrás, né? E o senhor falou que, o senhor não falou onde o senhor nasceu? Onde o senhor nasceu? Eu nasci em São Lourenço, Minas Gerais. Minas Gerais? Minas Gerais. Ah, e como é que o senhor chegou aqui em São Francisco? Como Eu vim pra cá em 58. Por causa do quê? Ah, meu pai comprou um terreno pra cá. Uhum. Lá ele tinha pouca terra, então ele resolveu comprar pra cá. Aí comprou um terreno grande pra cá e eu vim pra cá. Uhum. Aí nós viemos pra cá. Eu sofri muito, trouxemos gado de lá por terra. É. 7 dias andando por terra. 7 dias? É, a cavalo, tocando 40 e poucas cabeças de gado. Aí chegamos aqui, aí tinha um pasto grande, né? Uhum. Aí começou, aumentou a. Aí foi comprando mais terra. Ele ia lá em Minas, trazia gado. Então ele comprava gado lá meio barato, chegava aqui e trocava uma vaca no arqueiro de terra. Ele inteirou 200 alqueires. Nossa, uma vaca no arqueiro de terra? É, primeiro era assim. Hoje um arqueiro de terra custa 200 mil, né? É, dá pra comprar um rebanho de vaca, né? Um rebanho, nossa senhora. Ainda sobra, né? Ainda sobra muito. Olha só. E assim continuou a vida. Eu continuei tirando leite, trabalhando com ele até 22 anos. Aí eu resolvi casar. Uhum. Aí eu tava ajudando ele, até 22 anos eu ajudei ele, sem ganhar nada. Uhum. Aí depois eu casei com uma esposa mais nova que eu. Ela tinha 17 anos e eu tinha 22. Aí casamos e começamos a tocar a vida. Aí na roça ainda? Na roça. Aí eu comecei, plantei um bananá, comecei a vender banana. Comecei a vida vendendo banana. Onde você vendia banana? Onde? Eu vendia no Retiro, tinha uma colônia japonesa. Então lá não tinha banana e tinha muita gente, uma colônia. Aonde que é isso? O Retiro fica entre Joanópolis e São Francisco. Tá, tá. Eu ia lá e então levava um cargueiro de banana e eu chegava lá e não dava um tapa. Então comecei a vida, comecei a juntar dinheiro. Como é que o senhor levava banana no cargueiro? Eu levava no cargueiro. No burro? Ah, assim. Um jacaré cada lado. Comecei assim. Uhum. Aí comecei. Aí fui juntando dinheiro, guardando, né? Só na banana. Na banana. É. Então puseram apelido menino Zé Banana. Então, eu falei, então, não tem problema. Eu comecei a vida, foi com isso, né? Uhum. Aí tirei um leitinho. Aí tem outra história. Aí eu plantava alguma lavourinha e eu fui trabalhar na roça um dia. E então eu fui trabalhar e fui picado de uma cobra. Uma cobra venenosa. Chama-se Urutu Cruzeiro. Era pior, né? Eu tava sozinho. Então me picou. E
E eu vim embora, estamos com mais de 1 quilômetro, longe de casa. Aí chegou uma altura que eu não conseguia andar. Aí eu gritei, me carregaram, trouxeram em São Francisco, esses 50 anos atrás. Aí tomei o soro, mas em vez de ir para São José, fiquei na casa do meu pai, morava ali em São Francisco. Passei a noite inteira pondo sangue, e o sangue voava para todo lado, cabelo, dente, né? E fiquei 24 horas, falei, se aguentar as 24 horas, tá vivo também, né? Não tinha remédio do mato, pra turma não deram? Tinha, eu agarrava por remédio de mato, mas remédio de mato, tinha que ir no médico, né? É. Mas meu pai era muito, ó, né? Não gostava de... Não gostava de médico. Não gostava de gastar. É. Então tinha que levar eu para São José, lá eu tomava, né? Uhum. Aí minha avó, defunta minha avó, ela vai fazer remédio de mato, passar na perna. A perna inchou. Tem a marca. Tem a marca. Né? Nossa, é isso aí? É. Aí minha perna inchou muito, foi crescendo, a carne foi caindo. Aí eu consegui. Mas quantos dias isso? É, isso aí passou uns 3 dias, 4 dias. A carne já estava caindo? Ah, estava caindo tudo. Aí ele resolveu me levar para São José. Aí chegou lá e contratou um médico, ele tinha dinheiro. Ele tinha um médico amigo, aí ele deu um dinheiro para ele e me internou na Santa Casa. Eu fiquei 15 dias para conseguir salvar essa perna. E salvou, né? E graças a Deus, faz 50 e poucos anos. Uhum. Aí até futebol eu jogava futebol. Uhum. Aí sarou, mas ficou assim, foi pra tirar a carne, né? Sei. Então sofri muito, 45 dias pra fazer, recuperar a perna. O médico ia cortar a perna, deu um jeito lá, ele dava um pouco de dinheiro pra ele. Aí ele salvou a perna. Salvou a perna. Doutor Coimbra, não sei se ouviu falar. Eu conheço? É, o doutor Coimbra. Mas ele é vivo ainda. Então, eu dei muita divulgação pra ele. Uhum. Então... A história minha é essa. Você ia contar outra história, né? É, eu tenho outra história também. Essa outra história é uma música, sabe? Uhum. Aí eu transformei em poesia. Essa que eu contei ali, sabe? Ah, essa que eu soltava ali que ninguém deixou escutar. Se a gente escutar, né? Não. Essa uma chama-se... O nome dela é... Amor Impossível. Então eu tratei amor proibido, né? Uhum. Então, você adaptou, né? É, adaptei. Então é a história de um casal de criança, cresceram juntinho e foram crescendo. Na hora que tiveram 12 anos, aí começaram a namorar. Mas os pais não queriam o namoro. Então a moça falou, como é que nós faz? Um gostava do outro demais, né? Aí combinaram. Aí combinaram de fugir. Aí começa assim, na idade de 12 anos, José e Maria se amavam, mas o velho e a mãe da moça, com isso não concordava. Na carta que ela escrevia, com franqueza ela contava, José, é melhor nós dois fugir, outro jeito não achava. Aí combinaram de encontrar na mata do Trombador. Maria saiu de casa, a má sorte acompanhou. Lá na curva do caminho, uma onça lhe pegou. Só o seu chalinho branco, no lugar ali ficou. Aí José conheceu o chale, pela mata foi entrando. Maria, Maria, chegou na beira do rio, do outro lado foi nadando. Numa gruta de pedra, a onça estava esperando. Aí José viu uma... Maria morta, dentro da gruta pulou, puxou depressa o revólver, nessa hora ele negou, arrancou do seu punhal, com a fera ele lutou, aí 3 corpos ali sem vida, dentro daquela gruta ficou. Aí chegou os caçadores, aí José ainda pôde falar, Maria morreu por mim, por ela eu devia vingar, nós não casemos aqui na terra, mas lá no céu nós vamos morar. Estão morando até hoje lá. Essa aí você adaptou? Essa adaptei. O seu Zé Domingos, onde que era o lugar que o seu pai comprou aqui em São Francisco? É, bairro de Santa Cruz. E por que o senhor saiu daqui? O senhor foi para São José para trabalhar, não? Eu depois de... Com 42 anos eu só fiquei na roça. Criei 9 filhos. 9 filhos na roça? Então aí não dava.
Eu tirava um pouquinho de leite, não dava, né, para sustentar. Falei, eu vou arrumar um emprego. 42 anos, nunca tinha empregado. Aí consegui ir para São José. Uhum. Aí eu tinha um pedacinho de terra, troquei numa casa de São José. Cheguei lá, vou arrumar um serviço aqui para enfichar, né? Aí eu dei sorte de chegar lá. Aí tinha um colega na prefeitura, era diretor da... lá da DSO. DSO chamado primeiro. Aí trabalhei 17 anos, pintor. Para a prefeitura, não? Prefeitura. Prefeitura. Só aposentado da prefeitura. O senhor foi na escola? Eu fui na escola quando eu era criança. Estudei até a quarta série. Mas aprendeu bastante, não? Como é que aprendi é? Bastante. Eu sei as quatro contas, sei tudo. E eu faço muito, leio muito pra essas revistinhas de caça-palavra. Então eu guardo muito na cabeça as coisas, né? Então até muita, eu sei, a conta eu faço toda. Então eu fui criado na roça, mas um pouco na cidade. Eu servi o exército em 57. 57. É, servi em Itajubá. Ah, lá em Itajubá? É, Itajubá. Mas por que que o senhor foi até lá para servir? Não, eu morava lá. Ah, em 57 o senhor morava lá ainda? Em 58 que eu vim para cá. Ah, foi só eu 58. Dei baixa do exército e vim para cá. Ah, o senhor veio para cá então com 19 anos. É, 18. 19, isso mesmo. Ah, é, e lá em Minas, em São Lourenço, vocês faziam a mesma coisa que veio fazer aqui? Não, lá eu trabalhava com... antigamente não tinha trator, então a turma lavava a terra com boiada. Você só entende que era boiada, a terra, né? Então meu pai tinha uma boiada, eu tinha outra. Então eu trabalhava com a boiada e ainda ganhava um dinheirinho. Então aí conseguimos arrumar um pouco de dinheiro, nós não tínhamos dinheiro nenhum. Uhum. Meu pai quando casou não tinha nada, ele tinha um carro de boi, andava para a estrada pegando serviço. E eu nasci quase, pode se dizer, num carro de boi. Aí morava entre casa de capim, uhum. Aí conseguimos. Aí depois ele conseguiu um emprego com um turco lá, muito bom, ele levou ele para compadre. Uhum. Aí ele deu a fazenda para ele tomar conta. Lá em Minas? Lá em Minas. É. Lá em Cristina. Cristina. Cristina, não é São Lourenço, já é Cristina. Uhum. Aí ele foi tomar conta dessa fazenda, então ele mexia com boiada. Sim. Então nós mexíamos com boiada, naquele tempo não transportava por caminhão, era só por terra. Então pegava a boiada lá em Campanha, ia para passava Cristina, Rosário, Virgínia, levava um cruzeiro para matar. E meu pai então tomava conta da fazenda e mexia com gado, levava para matar, essas coisas. Então ele era muito vivo. Às vezes morreu um boi e falava, morreu dois. Ele pegava e vendia um. Vendia um boi e falava que tinha morrido dois. E foi juntando dinheiro assim e foi fazendo. Uhum. Aí não tinha nenhum palmo de terra. Aí conseguiu comprar 12 arqueiros de terra. Desses 12 arqueiros, nós compramos, chegamos a 200 arqueiros. E graças a Deus, meu pai morreu com 80 anos. E deixou 11 filhos, deixou parece 15 bisnetos, uhum. Acho que uns 30 e poucos netos, e eu sou o filho mais velho. Ah, o senhor é mais velho? É, eu vou fazer 81 agora no mês que vem. Uhum. Eu tenho 9 filhos, e tenho 12 netos e 6 bisnetos. O senhor Zé Domingos? Oi. O senhor me falou do boi, que morria um, ele falava que era dois. Eu lembrei do Pedro Malazarte. É. Você não tem nenhuma história do Pedro, não? Não, eu sei a história do Pedro. Ah, mas então conte, mano. Lasca aí a história do Pedro. É, o Pedro foi tomar conta numa fazenda. Tinha bastante de porco, né? Capado, então. Ele era muito sabido. Então o fazendeiro saiu e deixou a conta dele. Ele falou, puta merda, mas ele é vivo, né? Aí ele falou assim, puta merda, como é que eu vou fazer? Eu vou vender esses porcos, vou enterrar o rabo lá no brejo e falo que eu tô louco. Aí ele pegou, cortou o rabo dos porcos e vendeu os porcos. Aí o fazendeiro chegou lá e falou, você não sabe uma coisa, os porcos tolaram tudo. Aí ele falou, mas tolaram que jeito? Ele falou, ah, você quer ver, vai lá, tá? Só com o rabo de fora. Ele cortou o rabo, sabe? Aí ele chegou lá e mostrou o rabo. O fazendeiro falou, ah, puta merda. Ele fazia aquela força para tirar o porco, né? Ah, não tem jeito. Falava assim, arrancou o rabo. Aí tinha um porco preto, era o mais grandão. Ele falou, esse aqui vai dar mais trabalho, mas não sai, tolou tudo.
Aí ele pegou, arrancou, mas já tá cortado o rabo, né? Aí tirou e falou assim, aí olhou para cima, estavam uns corvos voando. Ele falou assim, olha lá, tá vendo aquele corvo preto tá voando? Não, aquele lá não é o corvo não, é o boi. O boi mais pesado, eu peguei no arrancar aqui, eu peguei e joguei o porco para cima, e tá andando lá no ar. Então a história é essa. Ah, tem uma do criador de cabrito. Criador de cabrito e São Sebastião. Essa eu conto na igreja também. Então é assim. Era um senhor, um cidadão. Então ele criava cabrito. E os cabritos garrou morrer. Aí ele falou, puta merda, como é que eu faço? Esses 100 anos atrás, né? Aí ele falou, eu vou fazer uma promessa ao São Sebastião para não parar de morrer os cabritos, que aí eu vou dar um cabrito para ele. Aí esses 100 anos atrás, o povo era atrasado, né? Aí ele foi na igreja, foi conversar com o santo mesmo. Chegou lá, falou, ô Sotião, vim pedir um favor para o senhor, parar de morrer meus cabritos, eu dou um cabrito para o senhor. Aí ele foi lá, conversou, ô Sotião, vim aqui pedir para o senhor, faça de morrer meus cabritos, vou dar um cabrito para o senhor. O santo está quieto, né? Porque o santo, a imagem não fala, né? Aí, o santo está quieto. Ele falou assim, tá bom então, o senhor faz parar de morrer os cabritos, aí eu trago um cabrito para o senhor. Aí foi embora, parece que deu sorte, parou de morrer os cabritos. Aí ele pegou, falou assim, tem que cumprir a promessa. Aí ele pegou um cabrito, pegou e trouxe, falou, vou levar lá para o São Sebastião, né? Aí chegou lá, pegou o São Sebastião, tá lá no Artés, chegou. Falou, vim trazer a sua encomenda. São Sebastião tá quieto. Não vai pegar a sua encomenda, não? Parou de morrer meus cabritos. Aí ele falou, santo tá quietinho. Ele falou, ah, eu sei por quê. É que tá pequeno o cabrito. Eu vou levar para trás, a hora que estiver bem grandão, eu trago pro senhor. Tchau, então, senhor. Aí o cabrito cresceu, ficou um bodão assim. Ele falou, agora eu vou levar lá, agora ele pega, né? Aí chegou na igreja, é buta bode, arrastando na corda. Aí o bode berrando. Aí chegou lá, eles tinham trocado a imagem do santo. Em vez de pôr a imagem grande, eles tiraram e puseram uma pequena, né? Aí ele chegou falando assim, ô tiozinho, cadê seu pai? Cadê seu pai? Eu fiz uma promessa para ele, eu trouxe um cabrito aí para ele, parou de morrer os cabritos, ele não quis. Não falou nada, não pegou o cabrito. Agora ele saiu, não tá aí, onde que ele tá? O tiozinho tá quieto, né? Ele falou assim, mas cadê seu pai, tiozinho? Ah, mas o cabrito tá aqui, parou de morrer os cabritos, eu vim trazer, né? Ele falou uns porções de vezes pro santo, o santo tá quieto, porque a imagem não fala, né? Aí ele falou assim, mas puta merda, agora levar esse cabrito, como é que eu faço? Aí veio a ideia dele, pegou a corda e enrolou no santo, amarrou bem no santo, né? Falou isso, só tiozinho, fala pro seu pai que tá cumprida a promessa. E pegou e saiu, falou, tchau então, seu Sebastião. Aí pegou e saiu, saiu pra igreja fora. Andando, né? O cabrito atrás. Aí a hora que vai pra trás assim, o bode estava acostumado com ele. Aí o bode veio arrastando o São Sebastião. Aí chegou na porta dele, ele olhou para trás, vinha pulando o santo. Aí ele olhou e falou assim, olha, você não queria, agora vem correndo atrás. Você conta na igreja isso? Eu conto na igreja, é. Estamos dando risada. Mas não é para menos, né? É. Ô seu Zé Domingo. Oi. Os tempos estão muito diferentes, né? Quando o senhor chegou aqui em São Francisco, era de um jeito, né? 60 anos vai fazer já. 60 anos, né? É. Então o que o senhor acha dessas mudanças tudo? Muita gente nova chegando. Quando eu cheguei tinha uma luzinha só em São Francisco. Pouquinho, faltava. Então eu acho que mudou muita coisa. Mudou, alguma coisa mudou para melhor, o outro mudou para pior. Uma coisa que mudou para melhor é que valorizou. Veio muito turista de fora, comprou a terra, foi valorizando. A terra valia, se eu ver, ali uma vaca, um arqueiro de terra, né? Agora hoje já estamos vendendo. Meu irmão vendeu agora um arqueiro lá por 200 mil. Estão comprando tudo e deu muito serviço para a turma. Uhum.
Só que ficou muito caro as coisas, o custo de vida, né? Ficou caro? Então ficou caro. E só tem saudade antigamente? Ah, eu tenho saudade, porque a gente fazia muita arte, a gente já, né? Então fazia muita lavadeza. Você brincava do que quando era criança? Ah, eu sempre gostei de jogar futebol. Ah, jogava futebol? Desde 12 anos eu jogo. Uhum. Aí eu joguei no Mantiqueira, quando eu vim pra cá, joguei 18 anos, titular no Mantiqueira. É o time do seu Ditinho, da barbearia? São Francisco, é. Mas e de antes de 12 anos, não brincava com brincadeira de criança? É, brincava, fazia arte, né? Mas qual que era a arte? É isso que eu quero saber. Ah, bastante arte. Matava passarinho? É, matava passarinho, e pegava, ia na escola, e... Então fazia arte. E primeiro tinha mojolo, sabe? Uhum. Eu vou contar, é uma história até... Eu ia na escola e tinha um mojolo perto de onde eu passava. Então, aquele mojolo tinha bastante água, assim. Então socava a farinha. E o mojolo estava parado. Aí nós falamos, ah, vamos fazer uma arte aqui. O mojolo está parado mesmo, vamos encher o pilão de pedra e nós sorta a água. Aí fizemos isso. O mojolo grande, muita água. Aí fomos lá e enchemos uma pedra desse tamanho assim, um coxo de pedra. E sorteamos o mijolo. Estragou tudo, né? O mijolo era barulhão e nós, ó, sumiu no pé. Ninguém ficou sabendo. E a conversa aí, depois, qual foi? Depois a mulher que é a dona do mijolo ficou brava. Nossa senhora. Mas estragou, não estragou? É. Estragou o mijolo, não estragou? Ah, estragou a mão do mijolo, arregaçou tudo. Arregaçou tudo, né? Foi preciso fazer outro. Mas vocês não brincavam, por exemplo, bolinha de gude? Peteca. É, peteca brincava. Bolinha de gude eu não gostei. Escorregar na folha do coqueiro. Ah, esse eu gostava, no cipó, no né? No cipó. Balançar no cipó? Balançar no cipó. Caía tombo, né? É. Legal. Muita coisa disso eu fazia. Uhum. E daqui pra frente, seu Zé Domingo, o que o senhor espera da vida? O que o senhor pede pra Deus? Qual que é o seu sonho? Ah, eu peço pra Deus pra me dar saúde. Que eu tomo remédio até agora ainda. Uhum. Então, espero aprender mais história. Tem bastante história, tem escrito bastante história. Uhum. Essas músicas populares antigas, quando eu estava no exército, eu copiei tudo. Tem dois livros, sabe? Uhum. Mas então tem as músicas populares tudo gravadas. E essas histórias de caipira, uhum. Então tem bastante música caipira que eu transformei em poesia. Tem bastante música antiga, tudo transformado em poesia. Quer terminar com uma? Hã? Quer terminar com uma poesia que o senhor fez? Deixa eu ver qual é que é boa. Tem bastante. Uma bem bonita, que o senhor gosta mesmo. Quando, quando o senhor está contente, o senhor canta ela. Ah, eu vou contar uma da... Não me larga. De Palmeira... Palmeira e Biá. Mas é muito antiga. Uhum. Então chama-se Bom Jesus de Pirapora. Vou terminar com essa. Então, antigamente, a turma morava distante, só tinha carro de boi, né? Cavalo. E tinha um rapaz, a mãe era paralítica. Então ele fez uma promessa de levar em Bom Jesus de Pirapora para fazer uma pedida lá para ver se salvava a mulher, andava, né, que ela era paralítica. Então a história começa assim. Começa desse jeito assim. Mãe, nome sagrado, a gente venera e adora. A criatura que a gente mais se ama, antes de Nossa Senhora. Eu vendo minha mãe paralítica, sem ser nada de melhora. Aí eu levei confiante. Ah, Bom Jesus de Pirapora. Eu pus minha mãe no carro, viajando pela estrada fora, passando no matarel, onde as pintadas mora, mas quem tem fé nesse mundo, sofre calado, não chora. Do alto do espigão, eu vi um sino gemer, a matriz de Pirapora, não sei se o senhor conhece, na margem do Rio Tietê, até na porta da igreja, o meu carro nos conduz, aí levei minha mãe no colo, no altar cheio de luz, ali mesmo ajoelhei, fazendo o sinal da cruz. Beijei a imagem sagrada,
do abençoado Jesus, criatura milagrosa, veio ali naquela hora. Minha mãe saiu andando daquela igreja para fora. Foi o milagre da fé, também de Nossa Senhora. Louvado seja para sempre, bom Jesus de Pirapora. Muito obrigado, seu Zé. Fique junto.